Mas precisa ter o precioso. Eles roubaram de nós, hobbits ladrõezinhos. Rasga, quebra, sergulha! Não, mestre. Sim, precioso. Primeiro eles vão te enganando, mentindo e machucando. Mestre é meu amigo. Você não tem amigos. Ninguém gosta de você. Eu não tô te ouvindo. Não tô te ouvindo. Você mente. Não. Assassino. Vai embora. Vai embora. Eu te odeio. Onde você estaria sem mim? Quem? Eu salvei nós. Fui eu. Sobrevivemos por causa de mim. Agora não mais. O que você disse? Mestre, cuida da gente agora. Nós não precisamos de você. O quê? Vai embora e nunca volte mais. Não, vai embora e nunca volte mais. Vai embora e nunca volte mais.